Hoje é o dia da fogueira, Hugo. Aí, Hugo, a fogueira. Fogueira tá capoa. Ei, Mica, tua fome que é pau, hein? Ai, Mica, a fome fica mais fogo do que lá de dirigente. A mulher do fogo, E aí, tio, fala alguma coisa? Olha. Por que você tá triste? Cadê ela? Mostra ela. Por que você tá triste, meu filho? Diga. Senta aqui no colo de tio, senta. A mulher do fogo, Senta aqui pra gente falar aqui. Olha, falar lá aqui. também já chegou pra fogueira, porque Cat- quando fazer a fogueira, mas eu. Cata uma do Ela lado. também vai tomar uma cervejinha, daqui a pouco fazer uma Tu assiste no YouTube, não é? A gente não é? Já fizemos bolo, Assiste? já fizemos a canjica. Tu assiste o que lá no YouTube lá? Eu tenho 10 segundos pra Tu assistiu? Ai, a fogueira. Legal, aham. Assiste no YouTube. Ô, Júlio, vai ver. Tu já te viu lá no YouTube já? Tu viu tu fazendo o quê? Eu fiquei assistindo, né? Não, tu assistiu tu não, foi no YouTube não, foi? Tem um vídeo teu dançando lá, tu viu não, foi? Eu tô fazendo o quê? Tu nunca assistiu tu dançando no YouTube não, velho? Eu não adoro mais. Hã? Eu não adoro mais. Por que tu não adora mais? Porque eu já vi essa dança. Eu não queria mais. Aí eu troquei de celular. Macaxeira e comeu com bisteca de Aí eu troquei de celular e eu queria um novo. Aí eu não quero mais o vídeo meu. Não quer mais não? Hum. Não entendi. Ah, Maria, fala de livro, não pedir mola aí tudo. Tem 100 conto aqui pra tu. Diga ele que o cartão dele carrega quando? Amanhã, hein? Depois de amanhã. É teu auxílio, viu? Botar aqui. 100 conto saiu hoje. Se tu quiser, tu manda uma conta.